Espero que tenham gostado deste vídeo. Eu já tive esta ideia há algum tempo e agora, passado não sei quantos meses, estar finalmente a conseguir concretizá-la é tão gratificante. E acho que, pá, não sei, gostei imenso do vídeo, gostei imenso de fazer, por ser algo assim, vamos dizer, mais fora da caixa, não sei. E pronto, espero mesmo que tenham gostado. Só para vocês verem, eu tive esta ideia em outubro ou novembro, uma coisa assim. E só agora é que eu estou a conseguir mesmo realizar. Yeah. Espero que tenham gostado. E yeah, vemos no próximo vídeo, não é? Um beijinho. Tchau, tchau.